passa a chamar o conjunto dos itens de 38 a 45, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão, o critério teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última quarta-feira, dia 19 de março. Em primeiro, eu indago dos diretores, algum interessado, se tem interesse, destaque algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação o bloco compreendido dos itens 38 a 45 da pauta. Eu voto nos blocos do 35 a 45. 38 a 45. Voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco, sendo esses os últimos itens da pauta. Declaro encerrada essa nona reunião pública ordinária da diretoria. Boa tarde a todos.